Gente, terminei agora de desarrumar as coisas. O pessoal já foi. Agora eu vou aproveitar a fogueira. Ai! Ui! Porra, passar um milho. Ó. Claro, meu amor. Aproveitar, querida. A fogueira. Porra. Ó, gente. Vou jogar um milhozinho aqui pra assar. Ui! Ui! Ai! Eita, gota, gente. O fogo quase queima todo. Menino, 2 minutinhos que eu vou ter passar. Manha. Uai! Quase que. Não tem espeto. Que espeto tem, pelo amor de Deus? Vou comprar um. Ai! Ai, gente, achei um espeto. Lembrei que eu comprei um espeto tem um tempinho, ó. Agora tá tranquilo. Ai! Olha que lapa de milho, gente. Olha que espeto. Lapa, delícia, enche a barriga. Minha gente, o sapecou todinho queimou. Olha aqui como ficou todo. Queimou praticamente, gente. Babem aí, mas tá com a cara de gostoso, viu? Olha isso. Agora só tem cinza, né? Tem já outra ali passar. Que delícia essa fogueira. Vibezinha gostosa de São João. Delícia, ó. É isso. Ao fundo da xícara. Eu te peço só mais uma chance. Eita, não tem pra dor de barriga. Não tem pra dor de barriga. Comi o milho todinho. Todo sapecado. Vou essa bake. Já. De quem é esse menino que tá aqui, gente? Quem é meu Deus? De quem é esse menino? Tá, tô me coçando, Ney. Eu tô com uma coceirinha. Eu sou pequeno. Com pulga já é esse não, né? Tem que tomar um banho. Ele vai dar um banho gostoso nesse menino. Vai ser amanhã. Quer de tomar banho. Se você me dá banho nele, lá sua ridícula, com água fria, eu vou dar na sua cara. Jessie. Oh. Ai, ai. Não responda sua irmã mais velha assim. Bate pra porra, sua ridícula. Eu sou fofinho. Ai, diga que eu sou um menino lindo, gente. Eu sou um bebê que mais gostoso.